O Poço é um suspense psicológico e ficção científica dirigido por Gause Gastello. Lançado em 2019, a história se desenrola em uma prisão vertical de estrutura única e perturbadora, onde os prisioneiros são colocados em celas alinhadas em coluna, e cada cela possui um poço central e uma plataforma com comida que desce lentamente pelos níveis, começando do topo, onde a quantidade de comida é abundante no início, mas diminui gradualmente conforme a plataforma desce, resultando numa escassez e competição feroz entre os presos dos níveis inferiores. Mas antes de começar esse vídeo, eu já peço para você deixar o like e se inscrever no canal, ativar o sininho para notificações e bora pro vídeo. O protagonista Goren entra na prisão por um período de tempo indeterminado, com o objetivo de obter um diploma, mas logo percebe a brutalidade e desigualdade inerentes ao sistema. À medida que ele se adapta a um ambiente desolador e hostil, Goren busca maneiras de sobreviver e desafiar as normas opressivas da prisão. Esse filme explora temas complexos como moralidade, solidariedade e a natureza humana na face da adversidade. Goren acorda em uma cela de prisão vertical conhecida como Poço. A cela é pequena e tem apenas uma cama e um poço central no meio. Ele está confuso e desorientado sem entender bem o que está acontecendo. E o seu colega de cela, Trimagaz, já está lá há algum tempo e se apresenta. Trimagaz é um homem mais velho e parece estar acostumado à rotina da prisão. E então, ele explica a Goren como funciona a prisão. A comida é colocada em uma grande plataforma e desce pelos níveis da prisão, uma vez no dia. No início, a plataforma está cheia de comida gourmet e luxuosa. E os prisioneiros dos níveis superiores têm acesso a toda essa comida, onde podem comer à vontade. No entanto, à medida que essa plataforma desce, a comida vai diminuindo. E quando chega aos níveis mais baixos, apenas restos e migalhas permanecem. E aqueles que estão nos níveis mais baixos muitas vezes enfrentam fome extrema e têm que lutar para conseguir um pouco do que resta. Goren observa que a prisão é uma estrutura vertical com vários níveis empilhados um sobre o outro. Cada nível é uma cela semelhante com um poço no centro, e a plataforma passa comida por todos esses níveis. As paredes dela são de concreto e a atmosfera é opressiva e desoladora. Durante os primeiros dias, Goren tenta se ajustar à vida na prisão. Ele começa a perceber a desigualdade cruel do sistema. Trimagaz fala como os prisioneiros se tornam cada vez mais desesperados e violentos à medida que a comida se torna mais escassa. Goren começa a se preocupar com o que acontecerá quando a comida não for suficiente para todos os níveis. Trimagaz também fala sobre as regras não oficiais dos prisioneiros, uma necessidade de seguir uma certa hierarquia de acordo com o nível que estão. Ele menciona que alguns prisioneiros, ao perceberem a injustiça, tentam fazer acordos ou criar estratégias para garantir a própria sobrevivência, muitas vezes às custas dos outros. Depois de algum tempo no nível 48, Goren e Trimagaz são transferidos a outro nível. Esse nível é o nível 171. E essa mudança é drástica, pois Goren percebe imediatamente a diferença na quantidade de comida disponível. E ao chegarem a esse novo nível, eles já encontram uma plataforma quase vazia e precisam lidar com as consequências da escassez extrema. No nível 171, a competição pela comida é intensa e a situação é desesperadora. Os prisioneiros ficam cada vez mais agressivos e violentos, e a falta de comida faz com que os prisioneiros se tornem mais instáveis e imprevisíveis. Goren testemunha cenas de violência entre os presos, que aumenta seu desespero e sua frustração com esse sistema. Então, ele começa a formar uma ideia de como melhorar essa situação. Ele tenta criar um plano para que a comida seja redistribuída de maneira mais justa. Ele acredita que se os prisioneiros de níveis superiores começarem a comer menos e deixarem mais comidas para os inferiores, todos terão uma chance melhor de sobreviver. Enquanto está no nível 171, Goren conhece outros prisioneiros, incluindo Barahat e Mogiri. Barahat é um homem determinado a encontrar uma maneira de sair dessa prisão, enquanto Mogiri é uma ex-funcionária da prisão que agora está presa. E cada um deles tem suas próprias opiniões e estratégias sobre como lidar com essa situação. As interações com esses novos personagens oferecem diferentes perspectivas sobre a vida na prisão e as possíveis soluções para essa crise. E também revela mais sobre a complexidade do sistema e os desafios adicionais que Goren enfrenta. A falta de comida e os conflitos entre os prisioneiros aumenta e Goren precisa lidar com toda a crescente tensão e medo. Ele também enfrenta dificuldades em convencer os outros prisioneiros a colaborar com seu plano de redistribuição de alimentos. E com o tempo, Goren decide colocar seu plano em ação para tentar redistribuir a comida de maneira mais justa. Ele e seus aliados discutem maneiras de garantir que a comida seja compartilhada mais equivalentemente entre todos os níveis. Eles chegam à conclusão que precisam fazer a plataforma parar em cada nível e deixar a quantidade adequada de comida, mas a execução desse plano se revela muito mais difícil do que eles imaginavam. Enquanto eles tentam implementar o plano, eles enfrentam muita resistência e hostilidade. Muitos prisioneiros, especialmente aqueles nos níveis mais baixos, estão desesperados e tornam-se mais violentos e hostis. A situação se agrava à medida que a comida continua escassa e o estresse aumenta, e Goren tem que lidar com o crescente descontentamento e a violência que aumenta cada vez mais. E à medida que Goren tenta ficar implementando seu plano, os níveis mais baixos se revoltam cada vez mais, porque na visão deles, eles veem que essa tentativa contribui com seu próprio sustento e reage de forma agressiva.
e a tensão entre os prisioneiros fica num ponto máximo de tensão, com brigas e confrontos intensos se tornando uma coisa comum. Mogiri, que é um ex-funcionário da prisão, tem conhecimento sobre o sistema e oferece conselhos com melhor ajuda no plano. No entanto, suas próprias experiências e frustrações com a prisão também afetam sua visão. Ela se torna um elemento chave no planejamento, mas também enfrenta dificuldades em lidar com a realidade brutal. E o plano de Goren enfrenta muitos obstáculos. Apesar de seus melhores esforços, ele não consegue evitar a violência e o caos. A plataforma é constantemente sabotada e a comida continua a chegar em quantidades insuficientes para todos os níveis. E chega um momento que Goren tem que lidar num momento decisivo. A plataforma agora cheia, apenas com restos de comida, desce a um nível extremamente baixo. E a escassez de alimentos chega a um ponto grave. A tensão entre os prisioneiros aumenta e a violência se torna ainda mais enfreada. E Goren percebe que seu plano está à beira do fracasso. Determinado a fazer uma diferença significativa ou tentar alguma coisa, ele decide usar a plataforma de uma forma mais radical. Ele tenta desmontar sua mensagem de solidariedade e justiça. Eles esperam que essa ação possa servir como um símbolo para mudar seu sistema, ou pelo menos que os prisioneiros reflitam sobre suas ações. A ideia é que, ao chegar no nível superior, a comida seja vista como uma prova de tentativa de mudança e que a mensagem justa de solidariedade seja transmitida para fora da prisão. E esse filme termina com uma nota ambígua. Goren consegue enviar a mensagem, mas o destino final dos prisioneiros é incerto. O público é deixado para refletir sobre a eficácia das ações de Goren e o impacto do sistema opressivo. E a conclusão desse filme abre espaço para interpretações sobre a natureza da justiça e a capacidade de mudança da condição humana em uma face à adversidade. O filme encerra com uma reflexão sobre a capacidade dos indivíduos de desafiar sistemas injustos e os impactos de ações coletivas. O Poço oferece uma crítica contundente à desigualdade social e à moralidade, convidando os espectadores a pensar sobre as estruturas que moldam nossa sociedade e como podemos trabalhar para um futuro mais justo. Bom, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou, já peço pra você deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho para notificações e até o próximo vídeo.